Tia. Meta de like, 100 likes, por favor, sou novo no YouTube. E aí, mano? Por favor, galera, me dá uma meta de like, que eu sou novo no YouTube. Comecei a gravar vídeo hoje, né, praticamente. Sei que vai sair o primeiro vídeo. Vai ser agorinha mesmo, quando eu vou ganhar essa partida aqui, eu vou perder ponto ou não. Quando sair esse vídeo, talvez eu vou estar fazendo outro vídeo. Então eu sou modo ruxadão, só bora. Se achar a 12 véia pra mim, tá perfeito. Só que eu não tô vendo o cara, velho. Aí ficou foda pra mim. Eu tenho vergonha de falar em frente jogando assim, que me atrapalha um pouco. Só ruim de AW. Passa pela essa porta. Você toma. Passa pela essa porta. Ah, roubou meu. Toma. Distraído, vagabundo. Eu seguro o capa, moço. Nós tá jogando de paloma, não sei porquê. Porque eu acho que eu gostei dessa skin, mas joga com ela. Firme e forte. Então, bora ali pegar um coco. Porque eu quero ganhar essa skin nova. Até agora eu não peguei esse coquinho, velho. Tô com 6 chapéus só. Então bora. Calma aí. Eu não vou gastar bala não, velho. Não sei se funciona assim, mas... Tá me tirando? Ah, gastei bala que eu tô com raiva, velho. O cara é do tomou 200 e pouco de dano, coisa não explode. Mentira, bichinho. Cala a boca, tô calabando, seu povo. Vagabunda.
E aí, mano, vamos tentar ganhar essa partida, que o bagulho é doido. Bala de AW, tava ficando sem, tava com 15 só. Então bora atrás dos neguinhos, que eu quero tentar ganhar essa partida, me ganhar os pontos. Nunca mais eu vou jogar com menina. Só se for menina boa, mano. Aí, almoço, atira não, almoço. Almoço, não deixa isso atirar não, almoço. Se eu tivesse pensado, eu tinha falado, mano. Cadê tu, amor? Vixe, velho, o cara sumiu, doido. O cara atira e teleporta, parece? Porra. Porra, aí me quebra. Caramba, nem sei que eu saí do carro. Puxa em mim que você toma. Puxa que você toma, vai. Vai, só vem botar na cara. Morri. Rei da MP. Ah, não, velho. Vem e pega um cara do lado. Três caras atirando, dois caras me atirando, aí fica foda pra mim aí. Puta que pariu, velho. Ah, não. Aí, mais 19. Não dá não, velho, me jogar assim não. Porra, velho. Os caras ficam pegando a costa, é foda, velho. Comenta aí, velho, se os caras já te pegou a costa muitas vezes, vocês não ficou bravo. Mas pelo menos eu perdi ponto. Deixa a meta de like, 100 likes aí pra começar show pra nós. Falou!